E aí, turma, chegou a minha vez de participar do desafio do eliminado. E hoje o Multishow propôs o seguinte: eu vou transformar o BBB 22 em uma sala de aula e dizer quais alunos os participantes seriam. O aluno do fundão conversa nas horas mais importantes, distrai os colegas com a bagunça e não obedece ao professor. Bom, esse aluno aí acho que todo mundo já sabe quem é, o Scooby, né? Tá sempre tendo uma história pra contar, sempre tá falando sobre coisas aleatórias nos momentos que a galera tá conversando sobre coisas que não tem nada a ver com aquilo que ele quer dizer. O aluno puxa saco, faz de tudo pra agradar a turma e não perde uma oportunidade que seja de se destacar. Esse aluno aí, eu vou colocar o Vini. O Vini sempre tava ali, né, entre a galera, tentando, de alguma forma, ser notado. Então, acho que ele é o aluno puxa-saco. Tava sempre puxando o saco do Eli o tempo inteiro, né, falar nisso. Tava sempre querendo se destacar. O aluno nerd é muito dedicado em tudo que faz e tá sempre preparado pra qualquer prova. Bom, esse aluno daí é o PA, né, o participante mais competitivo ali do programa e sempre tava pronto pras provas. O aluno popular, que chama atenção por onde passa e faz todo mundo querer ser seu amigo. Ixi, essa daí é a Slow, né? Queria ser amiga de todo mundo, ficou ali passeando pela casa, se dando bem com todo mundo, demorou 10 paredões pra ir, né? Então essa é a aluna popular. O aluno turista, que tá sempre meio perdido e acaba falando besteira. Esse daí é o Eli, né? Tá sempre ali, não sabe o que quer, não sabe com quem tá. Tá em um grupo, tá no outro, é amigo de todo mundo, agora tá lá amigo do Arthur, né? Mas não sabe de nada no final das contas. O aluno sabichão, que acha que é professor e detesta ser contrariado. Esse daí, gente, pelo amor de Deus, é o Arthur, né? Ele sempre tá certo, ninguém mais pode falar, só ele que tem a opinião sobre tudo e ele é o corretão. É isso, minha gente. E vocês? Que aluno vocês seriam na minha sala de aula? Me contem aqui nos comentários e continuem ligados nas redes sociais do Multishow pra não perder nenhum detalhe do BBB 22. Beijo!